Vamos ajeitar aqui aquela fogueirinha, já tá aqui na verdade pronta, né? Só falta colocar mais lenha. E aí, ajeita aqui para esquentar um pouquinho à noite, né, galera? E aí vamos ajeitar isso aqui. Tem que quebrar mais um pouco, né? Vou colocar essa mais grossa aqui. Gostaram aí da churrasqueira improvisada? Sim, galera, funciona como uma churrasqueira de boa. É só comprar uma grelha. Qualquer dia desse eu mostro aí pra vocês, né? Comprar uma grelhazinha e colocar aí de boas que assa uma carne que manda vezes. E aí, ajeitar aqui mais o fogo para arder a noite toda. Claro, lembrando, tomar todo o cuidado que mexer com fogo é complicado, né, galera? E é isso. Vou deixar esse resto aqui mesmo para queimar amanhã. E aí a fogueira vai ardendo aos poucos aí.